abater, nem posso frustrar meus sonhos. Há uma forte dor em mim, de amargura e abandono. Estou ouvindo o clamor da multidão, estou sentindo há um mover de compaixão. O som do milagre, meus olhos não sabem, mas eu sinto, já tocou meu coração. O meu olhar, vedado foi pelo escuro e a esperança mostrou a luz no fim do túnel. Vou gritar, o mestre hoje vou seguir, quero adorar Jesus, ó Filho